ali, olha o Amazonas. Descendo perigosamente, pode pintar o segundo gol. A bola vai entrando, é disso que a torcida gosta. Gol! Fabrício, camisa número 21. Botou na frente, botou legal, Lucas Fabrício vai sair na cara do gol, batida pra fora, escanteio. Desarma. Bela jogada do Pelezinho. Lá pela direita vem o Lucas Fabrício. Na tabela vai sair na cara do gol. Zagueiro. Da equipe do Amazonas. Lucas Fabrício. Magno. Fabrício passa lá pela ponta direita. Vai pro fundo, vai cruzar, levantou na boca do gol. Rangel foi lá no alto para fazer o defesa. Sobra na direita. Lucas Fabrício. Camisa 21. Denis Pedra.